mais um vídeo aqui pro canal Mata Games. E dessa vez aqui, pessoal, trazendo pra vocês mais um vídeo. E galera, hoje eu tô trazendo um vlog diferenciado de hand spinner. Galera, como assim um vlog diferenciado? Eu já trouxe hand spinner aqui pro canal, só que hoje eu tô trazendo tipo um negócio diferente de spinner. E galera, vá deixando logo o seu like, se inscrevendo no canal e ativando as notificações e colocando nos comentários o que vocês querem pro próximo vídeo. Tá, galera? O que aconteceu? Galera, hoje eu fui no shopping e comprei várias coisas, me diverti muito. Eu acabei de chegar de lá. Então, mano, eu comprei vários negócios lá e acabei comprando uma coisa que eu falei, mano, eu vou fazer um vídeo mostrando isso daqui pra galera. Então, acabei que eu tô mostrando aqui pra vocês. Galera, 3, 2, 1, eu vou mostrar um pedacinho. Galera, eu comprei essa revista que mostra, o nome dela é Hand Spinner, mais de 40 manobras incríveis ensinadas passo a passo, mundo em foco especial. E galera, uma coisa que eu gostei muito dela é que ela vem, ó, com cartas, um jogo de, não sei, não fala quantas cartas é, só sei que, galera, é muita carta. Aqui é um jogo de cartas para seja um craque e desafie seus amigos. Muito legal, galera. Aqui tem duas caras com hand spinner e tem aqui um hand spinners aqui na capa. Por exemplo, tem de 6 pontas aqui dourado, um azul, um amarelo, um do Superman, do Shuriken, esse daqui que é de LED, de Bluetooth, um de plástico e outro de LED. E galera, eu gostei muito desse livro, então a gente vai tentar fazer algumas manobras aqui hoje. E tá aqui, galera, os cards, ó. Olha tanto, mano. E você vai colando bem aqui. A gente tem esse negócio de hand spinner. E galera, por exemplo, nesses cardzinhos aqui, fala, por exemplo, dificuldade nível 1, dificuldade nível 2, e aqui vai até a dificuldade nível 3. E, por exemplo, na dificuldade nível 1, você ganha só 1 ponto, você vai para 2, você ganha 2 pontos, e você vai para 3, você ganha 3 pontos. Perdi agora. Pois é, galera. Aí aqui, vamos agora para as manobras. Bora lá fazer as manobras. Pois é, galera, vamos começar aqui. Eu vou abrir aqui, girada inicial, a gente já sabe como girar o fidget spinner. Na ponta do nariz eu já fiz, peguei no ar. Como é isso aqui? Calma. Eu vou tentar, galera, fazer uma manobra aqui que seja lendária, né, mano? Essa aqui. Vamos passando aqui o negócio. Isso daqui tem que fazer em pé, isso não é... Galera, isso daqui não é uma... como é? Caracas, velho! Não é uma manobra, isso daqui é um combo. Outro combo também. Isso daqui tem que fazer com um amigo. Com 2 ou 3 dedos. Começa a girar os pneus assim. Calma, galera. Acho que eu vou fazer esse daqui, mano. Começa a girar os pneus em cima da ponta do jogador. Tá. Aqui tá falando, galera, o nome da manobra é com 2 ou 3 dedos. A primeira coisa é, comece a girar o fidget spinner em cima da ponta do dedo indicador e depois, quando pegar velocidade, lance para o ar e equilibre na ponta do dedo médio, que é esse daqui. Então, depois continue girando o fidget spinner em cima do dedo médio, lance novamente para o ar e continue girando até o máximo que conseguir.
Pois é, galera, vamos aqui pra manobra. Pois é, galera, tava vendo aqui, então bora. Tá falando aqui que tá, começa aqui a girar. Nossa, velho, mano, é muito difícil a manobra. Como é, galera? Você vai ter que girar o seu fidget spinner, começando no dedo indicador. E depois você vai ter que jogar para o ar. E depois, quando ele vir de novo, você vai ter que pegar assim, ó, o dedo médio. Mano, até parado eu não consigo equilibrar, mais ou menos. Consegui. Agora deixa eu coisar aqui. E galera, se vocês quiserem, mano, que eu grave a parte 2, não vai dar pra mostrar todas as manobras, porque são mais de 40, velho. Manobras, na verdade, mais de 50. Então, não vai dar tudo pra mostrar. Eu vou mostrar até acabar as manobras. Só se vocês quiserem, né, galera? Se vocês apoiarem. Bora lá. Mano, acho que eu não vou conseguir. Se eu conseguir, eu sou muito feliz. Calma. Velho, não dá. Eu tô sentindo assim, não dá, não vai dar. Só ver um negocinho aqui, galera. Pois é, galera, tá. Acho que essa manobra aqui é bastante fácil. É equilíbrio no copo. Não, é difícil. É difícil, mano. Pulso firme. Cara, velho. Mano, tem muita manobra legal aqui, velho. Tem muita manobra firme. Vamos tentar, galera, só mais uma manobra. Nossa, isso daqui é hard, galera, mas acho que eu consigo. Eu pego isso daqui, galera. Depois eu taco pra cima, o spinner vai vir e depois ele tem que voar, ou por exemplo assim, ó, e voar, e depois quando ele vir ele tem que dar uma volta em cima e eu tenho que coisar a minha mão tá assim, né? Eu tenho que fazer isso daqui, ó. É assim que eu mostrando. Galera, assim mesmo, mano. Vamos lá. Eu já até me esqueci, velho, o bagulho. Não. Não foi. Ó, mas eu já olhei um pouquinho. Não, parou. Ai, velho, que manobra difícil, mano. Acabar com o meu spinner vai ser voador. Velho, não dá, velho. Essas manobras são muito, mas muito legais, galera. Tem que aprender um pouco mais de prática, velho. Então, galera, se vocês quiserem que eu pratique os manobras aqui, ó. Rapidinho, deixa eu mostrar pra vocês a página que era da manobra. Tô tentando fazer essa manobra aqui, ó. Mas, pois é, galera, esse foi o vídeo. Se vocês tiverem gostado daquele tapão, gostei pra eu trazer mais manobras com essa revista aqui pro canal. E esse foi o vídeo. Se inscreva, ative as notificações, deixe like, coloque nos comentários o que vocês querem pro próximo vídeo. E espero vocês no próximo vídeo. E tchau!